Seems to give me the boom. A mí pasa para relegation. E esse cara que tem legal. Ok. Que? Que foi que tá rindo, velho? Que marca. Os caras fizeram um... Como é que você fala no vlog? Dele, o vlog, cara. Começou o David, fala aí, cruzado. A polícia. Felipe não tá no grupo, então foda. Os caras botaram um bug de Nesk no vídeo. Aí é bom. Salve, Lazy. Beleza, mano? Tranquilo? Deixa mais ele. Pô, marca aí, meu. Ah, muito engraçado essa porra, velho. Marca aí, velho. Marca só, se não tá, velho. Que grupo é? Grupo pega no meu pau. Oh, Merte! Pega no meu pau. Oh, Merte! Oh, Merte, para! Oh, Merte, homem! Caralho, meu mic é muito ruim, velho. Realmente. Realmente. Não, nunca te faz nada. Só numa caixa. Eu vou botar o fone, ver se melhor. Tu tá com o microfone do telefone mesmo, né? É. Nossa, sou o lugar errado, velho. Alô, alô. Nossa, o Alien veio aí pegar nós. Peraí que eu achei estranho. Agora tá melhor? Não, tá outro, o outro tá... Nossa, o outro tá melhor. Ah, não. Nossa, parece, tá lagado. Parece quando tu vai no oculista, tá ligado? E tá aí ele fica mudando, falando qual tá melhor. Beleza, pegou. Esse playlist pra qual passou é muito boa, velho. Pegou, playlist é YouTube. Pode fi. Ah, bom. Passei então. Quero ser bom. A partir da segunda música. Primeiro não gostei, não. É, playlist que é primeiro? Feel So Bad, era Feel So Bad. É a primeira música. Qual que é o nome da playlist? Ah, velho, eu mandei o link, mano. Mas eu tô no aplicativo, cara.
É Gabriel. Gabriel, não é som SCBOA. Gabriel KN. Som SCBOA. KN17. Só música boa, doente. Não é som SCBOA, Só música mano. boa, retardado. Ah, falta umas Não, mano. musiquinhas boas aí, tipo. Ah, não. Passa o tempo, deixa eu ver. Pra tomar no cu. Porque se tu acabar de fazer XXX live antes de Temptation. mim, dá um host. Senão depois eu boto host se tiver mandando live antes. Meu Deus, o Will tá vivo ainda. Não, que o Like Triple e o Felipe gosta de cantar a música em vez de só escutar, tá ligado? Custa só Não, ficar canta escutando. as Só músicas assim. trilha, ele canta todas as músicas que ele escuta. Ah, não, isso é verdade. Isso é um fato. Que isso, cara? Entrou um açúcar dentro da minha pele, mano. Que você Tá tirar? doente, mano? Tá doente, mano? Olá, galera do YouTube! Outlet Broadcast. Muito bom esse título da tua live aí, Felipe. Eu tô em live no YouTube também? Que? Tá. Me. Aí eu tô na Disney. O Rigat Gamer, mano, mandou um opa. E aí, Mitos? Nem respondeu, mano. Ah, São é o humilde. Rigat Gamer, cara. Eu sei quem é. O cara jogaram que eu não sei da Label comigo. Me ajudou muito, cara. É, e aí, É Mito? Rigat, E aí, Rigat. Mito? Eu não sabia que Ele tava agora no. não tá mais assistindo, né, velho? Because Tá um I'm Russian, man. tilete. Thank you, Pekka, so much for the roast, man. Appreciate. Love you, bro. Oh. Terep. Legal. PKO. I love you, Pekka. Nossa, não sabia que tava no YouTube, cara, sinceramente. O que é esse HP Não, aí, eu velho? deixei no vá, cara, é que eu não sabia que eu tava vendo lá no. Eu esqueci que eu tava transmitindo no Twitch e no YouTube, né? Daí eu entrei aqui no YouTube. E aí eu. Ele respondeu, Rigatti? É, ele falou. Não, foi sem querer. Boa, eu que avisei, me agradece aí, Rigatti. Foi mal, velho, não sabia não. Pode deixar o live. O chat aqui aberto, foi isso. Tem uma surpresa pra ti no ar aqui. Ah, negando a piró. Ai, ai. Cara, o cara que ajuda tantas pessoas como o Rigat, cara. Tipo, ele me deu um trike, tá ligado? Ele me ajudou a pegar. Me deu. Cara, me deu 2 mil reais, Grande. velho. Me deu. Rigat é muito parceiro mesmo. Parceirão, parceirão. Tem que escrever aqui no canal dele. Músicas tem games, de verdade. Tô na moderadora na live aqui. No YouTube. Rigat Gamer. Filtro canal. Não aparece, velho. Porra, daí não. Começou, velho. Agora meu mic vai mudar um pouco de qualidade, porque eu não posso mais segurar ele, hein? Então o senhor estava segurando o microfone. Eu estava com a mão Alô, que eu esquerda tô, e velho. com a direita na mão. Tão linda. Vou tryhardar. Wagner. Ah, esses caras são ruins, né, velho? Dá pra jogar picando. Né, nem conheço esse cara aí. Nunca vi na fila do pão lá pra comprar. Na real, eu não sou um ruim, não, é só o Pocoyo que tava no. Vou pra hardar. Pecar o cara, velho. Eu sou o feeder, então eu sei que eu vou feedar, mas. Mas dá pra Deus ver. Mocou da massa, obviamente. Ele sabia que eu te amo. Na moral, velho, o dia que eu te vi, tô pulando seu um colo beijo. E. Ah. Eu quando eu vi o like, eu achei também que ele ia me beijar e tal, mas ele não. Ele tá muito acabado. Não, mas você tem que estar com a barbinha feita, porque eu não gosto de barba, não, velho. Ah, tomando cu então, eu não vou tirar.
Não, mas não vai tirar nem por mim, velho. Aí, aí é. Bah, meu, aí, meu, aí, meu. Bah. Como o jogo tá muito alto, velho. Tô surdo. Porra, tô do que aí? Eu botei o bagulho full errado ainda. Meu Deus. Um animal. Fiz uma ligação lá. Um animal. Um animal mesmo, mano. Bate, mas por quê, velho? Ah, meu. Ô, oh, não, não consigo mais, meu. Quebra aqui, é. Passa a caixa aqui. Olha a mira. Quer botar essa mira aqui, velho? Não, é então. É, eu botei errado. Ah, botando mira que eu sabe. Pensei que dava pra botar outra aqui, tá ligado? Não dá? Não. Dá, ué, mas ele botou muito pra esquerda, velho. Tipo, ficou uma merda, porque não dá. É, velho. Nossa, sai daqui, filho. Se eu ficar na minha merda aqui. A Gnara é muito boa. Falar inglês. Nossa. Nossa, vocês são muito bons. Round, round. Que isso, velho? Não vem ninguém no round, mano. Ragnar! Ragnar, Ragnar, para de matar, velho. Eu preciso matar alguém. Ah. Nossa! Como é que ele mata o cara, velho? É, velho, eu não entendo. Meu. Que isso? Ó, oh, uma voz maluco, velho. Tá cuidando do Bjorn lá, meu Deus. Pode que vem esse aqui, eu peço qualquer coisa. Essa aí só entendeu quem assiste Vikings, velho. É, não. Assim. Eu não entendi nada. Cara, é não, tá easy mesmo. Eu não preciso nem jogar. Mano, você tá morto, velho. Como é que você tá falando? Como é que você tá jogando? Recuperador eu vou, velho. Vou de. Vou de Sarpor aqui mesmo. Sarpor. Nem sei jogar de Ing, mas foda-se. Ah! O que você sabe jogar? Sabe jogar. Nada. Não sei jogar King, só sei morrer. Brincadeira, Felipe Alves. Eu sei jogar de King e eu like tipo de Yang. Não, tá bem? Por que você tá fazendo piada? Eu não entendi. Trocadilhos, mano. Trocadilhos, manito. Por que esse é boludo, cara? Só pra falar em bolo desse. Não, eu peguei 29 de ping, velho. Ô, oh, boludo! O ping é 12, velho. O pulso tá embaixo. Você tá embaixo. É, oh, vamos, vamos falar só inglês, velho. Pulearam, manito. Vamos, só falar inglês com esse cara pra aceitar os caras. Yeah, yeah. Vai, vai, fala, fala. God bless, pick the peers. God bless, if the bomb. É, someone drive with me in Christmas. Ok, I will. Eu vi o gol. Que? Ok, eu vi o gol. Ah, ela tava ali. Eu tô com o Hero, the guard. Touch our face. Peraí que. Have someone in the upstairs, upstairs. Upstairs guard. I hit him. You hit him? Yes. Yeah, he's here, here, here. Here, upstairs, upstairs. Okay. Did you see the blood in the nothing. The wall? No, no. But he's here. I will look at him. Too much. Why shoot? Wait a minute. Ah, o cara tá ali, véi. Ah, morri, velho. Não travou, velho. Where he is. Talk with me. Man. Don't be jealous. Wait for a minute. I hear something. I'm hearing something. In the silence. Oh, he's here. Merda, mano, esse band. He's here, wait a minute. Já tá. He can go by the. Tá, vai lá na biblioteca lá, mano. Tá bem, wait a minute. Embaixo tem ninguém. Aí mesmo, tá no corredor aí. Matou aqui. Ah, ela embaixo de mim, velho. Eu tava lá na escada vermelha já. But trust oh, me, man. I'm trolling, man. I'm trolling, man. I trust you. What the fuck? Ele te matou. O cara da puta é gringo. Não, né? É, o ping dele. O cara é ping 16, velho.
Aí, ele tá na... Brasil, no Brasil. No Brasil. Ali no Brasil. Comic Con Experience, não? É, ele é americano, mas tá morando no Brasil agora. Esse boi, aí. Ele não entende quase nada. Ah, better faz... Ele não entende quase nada que a gente fala em português, pode xingar ele, que ele é muito difícil de entender. E ele é ruim também, na verdade. Up in stars, man! Lá na frente, na direita. In the front, on the right. I don't understand, I understand. Nossa. Oh, what the fuck, lag man, man? Hey, two guys. They are in the bomb. Pick to the fuse. O cara tá em choque achando que é o cara. Pick to the fuse, man. Não é pick, é take. Hey, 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 yeah. Oh, the Shimarão. É pick, velho. Pega o defuse. Can you say Shimarão? Oh, garota! Hey, plant the bomb now! You are dead in 3, 2, 1. Back, man. I'm big, filha puta. Sorry. I tried. Muito bom, velho. O cara só mata a costa, mano. É, mano. What are you saying, velho? Caralho, mix da feira, velho. Olha, né? Logo eu falando. O cara que não tem mic, tá ligado? Eu vou comprar. Compra? Olha isso, olha isso. Daí vai estragar. Escuta. É o Mouse, velho. Comprei meu Mouse, velho. Tem um Mouse? Yes, meu Mouse. Olha isso, olha isso. Tem som, velho. What the fuck? Não, what the fuck? Olha isso. Oh, man. Ah, velho, não sai som do vídeo, mano. Oh, man. Ragnar, o que ele falou? Fala em cima, marcando. Deixa a Iron Force ter. Meia Iron Breaker? Smoke. Can you reinforce here? Door Frame, é o que eu falei, velho. É que é o sapão em inglês, eu sempre esqueço, mano. Ah, o sapão? Hatch frame. Falei Door Frame. É tipo rato, Rat brain. Ai. Tota. You need one more. Oh, sorry, man. In the base. Don't go out. Para boia, cara, fomos para boia. Caralho, velho, você é um merda. Meu irmão. When did they be hatched? Big hatch. Nice, Felipe. Go back. Entrou em algum lugar. Yeah, yeah. I think it is zero. Os caras cercando. Left. Deitão ainda. Manda você já dar puta cala a boca, velho. Shut up, man, please. I'm trying to help. Ele tá tentando ajudar, ele falou, velho. Fala pra ele que não entende a língua dele. He don't understand your language, man. Okay. Nesse sinal, isso dá uma enrolada. Não, falei, don't. It doesn't understand the language. Yeah, I say, yeah. What's the same, man?
Xerrep, bro! Não consegui escutar o like, tipo, Rafa. Tá, não cala a boca. Ah, eu não falei. Já volto. Oh, a gente vai perder 4 golds, man. I am not the only traveler. Churassei, eu churrasgo. Nossa! Stranger Things, essa música aí. Stranger Things, o que, mano? O bagulho é... Tony Clavers. Tem nenhuma série boa pra me assistir, mano. Tô chateado. Stranger Things, velho. Eu não vi a primeira temporada aí. Ela é igual a primeira temporada, Pocoy? Hã? É boa a primeira temporada. É boa? Ah, se é boa, eu não vou assistir, velho. Tem que ser pica, né? Qual que é melhor, a primeira ou a second? Não sei, tô no segundo episódio, assim. Nossa, vai ser... Tem, mas tem quantas horas esse episódio aí? 20? Não, tem 40, 50 minutos. Caralho, velho, eu assisto uma temporada em um dia, mano. Duvido tu assistir essa porra em um dia, tu vai se cagar, velho. Ah, é racista. Te juro, tu vai se cagar, não tô brincando. É o que, mano? Era eu, rapaz. Nossa. Já vai? Já vai, Bulls. E ele já levou um. Quê? Tá aqui, né? Tá bom, tem uma galeria, velho. Tem banda? Tem aqui na frente, velho. Natal. I think it's Christmas Natal. Caralho, tô muito... Ah, atrás. Atrás de você. Nossa, mano. Reação, galera. Ela tá na porta grande lá. O bomb é ali, velho. Você não viu o cara me matando, velho? O Doc é ali, velho. O bomb é ali, mano. O Doc é ali. Tá lagando aí, velho. Ah, laguei aqui, laguei. Tô com o UX. Sei lá o que eu fiz, mano, agora. Eu não quero perder não, velho. Vai. Ah, tô com 3 já. Boa. Eu abro lá e só fito. Tem um Doc aí, na varanda tá direito. O Doc tava na escada aí, ó. Parando até direito, perto da janela. Não, hoje não. Tá reforçando. Acabou, Chris. Não dá mais calma. As calças são livres. Deixa pra mim, que eu sou canhoto. Deve estar com direito ainda da janela aí. Ó, um no outro bomb, no bomb B. Jäger tá dentro do bomb. Tinha até esquerdinho. Do B. É, aí... Aí, ó, tá indo aí, na tua esquerda. Esqueci. Boa, dentro do bombe, pode entrar. Não tem ela. Tá lá no outro bombe. Tá marcado. Corredor. Acabou. Corredor. Passou. Na esquerda. Planta. Ele vai te varar, cuidado. Planta. Ele tá dando a volta, planta esse bombe aí. Da biblioteca, eu acho. Biblioteca. Porra. Mais de 3 anos pra... Boa! Nice, guys. Meu Deus, aqui você não tá falando. Ah, cê falou. Nice to meet you. Nice to meet you, man. Nice to meet you. Oh, sherep, bro! I'm going to go to the house. O cowboy vai te pegar.
mesmo, é medo. Calma aí, vai que tá quase velho. Eu falei assim, eu tentei abrir a live, mas não consegui. Quem quer, mano? Aonde? Uou! Quatro de sete, o Kiz já tá com 6, velho. Nossa, ele tá perdendo pra dois, ele tá perdendo pra dois. Não, dois caras jogando pra dois. Try, baby. Ai, agora eu vou ficar até amanhã. Uou, uou, uou. Porra. Pode receber SMS aí, velho. Opa, meu Deus. Toma, matei um já. Opa. Já vai? Já vai, bolo. Ajuda aí, Doc. Caça a dropa, mano. Não tem como, mano. Tem 20 de vida aí no cara. Rolou. What the fuck? Mano, pelo amor de Deus. Como que tu me matou, velho? Mandou um WTF, né? Tem mais um ali onde o outro tava, calma, Doc. Calma. Pra nada. Avançando pela escadinha de baixo aí, Odak. Mais na porta também. Fez apel. Vai subir no último andar aí. Vou voltar a fome, velho. Foda-se. Tá até na janela aqui. Não, estourou a janela grande ali onde você tava. Tá da esquerda do final. Que essa calva? Vem um. Estourou a janela grande. Porra, é janela grande, velho. Aquela da esquerda da porta, sabe? Ah, uma tá, entendi agora. Da... Tá. Tá aqui. Saiu pra fora. Saiu pra dentro. Sai, sai pra dentro. A boca, né? Mais um legal. Toda vez, mano. Não. Cadê eu? Aí já. Esquerda. Para de dar tempo. Caralho. Boa. Que isso aqui, cara? Vai se fuder, atrapalhou pra caralho agora, mano. Mano, culpa, foi. Ô, jura, atrapalhou pra caralho. I don't know what you're saying, né? Oh, shut up. Foi que eu niga. Tarde. Foi que idiota. Why the trash talk, man? It's free. Oh, shut up, please, man. You're very retarded, man. Eu tô começando a enjoar de pizza, mano. Acredito. Ô, Poco, tá travando o bagulho do Electric Pass também? Só de pensar já. Hein, tá travando a voz só pra mim, velho, de vocês.
Oi. Tchau, não, tchau. Só pra ti. TS horrível. Nossa. TS horrível. Só pra mim. Só pra mim. Mano, olha minha live rápido. Olha essa porra, velho. 2000 de ping. No... Agora baixou, velho. Tava 2000 de ping, mano. Acabou que eu jogo a câmera por aí, mano. Cara, 2000 de ping tava meu TS, mano. Pelo amor de Deus, né? Quebre! Pô, tá trancou, mano. Valeu. Tem outro, Felipe. Tem outro. Tô vazando mesmo. Tá, meu. Deu boa? Ouvi um grito ali. Só no jogo, velho, deve estar lagando. Só pra tu. Então, pois é, tem 2000 de ping. Pô, esse bomba aqui tá livre, mano. O A aqui, vem tentar plantar no A aqui, ó. Connection lost. O cara pegou dentro do bomb, mano. Eu tinha que ter plantado atrás desse bagulho aqui, velho. Ah, é, tá, foi mal. Foi mal ali. Connected. Ah, não. Caralho, pouco ainda tá fora do mapa, velho. God job. Trabalho de Deus. Que coisa, velho. O que eu jogo? Trabalho de Deus. Tá certo. Mandou um God job, velho. Não, Budia com dois ossos. Como é que é isso? Budia de bom é eu sempre escrevo. Disconnected. O cara bugou a porta, mas é um merda mesmo. Connected. Channel switch. Deixa que não, Twitch na real.
Nossa! Tem coisa no meu dedo. Ó, esse pô tá. Canela do bomba aí, é. Subiu. Ah, não, até a mãe não tinha certo. Tá aí. Drone. Pega o sapão. Fica dando cover pulse que o plant já pega. Caiu e banda caiu. Frigorífico, banda frigorífico. Aí focou, ajuda. Plantando. Pô, mata isso aí, banda frigorífico, mano. Deixaram o maluco entrar, mano. Ok. Plantando, pô. Plantando é no. Plantando, velho. Esquerda do bomba, esquerda do bomba. Traz o bomba, traz o bomba. Caiu. Fica lá pra baixo. Deu. Caralho, boy, o cara é troll, mano. Deixaram o maluco plantar, é foda. Ah, foda, velho. O pulso passou pro cara, não fez nada. Daí ele não consegue, vai. Vai, ele não consegue. Vai pulso, confia. Daí não dá pra defusar, vai, defusa. Pegou. Vai, mano. Tamo no lugar. Um buraquinho lá, pô. Boa. Tá ouvindo, pô? Toma. O cara é muito bot. Tu bota o que no pulso, eu vou. Então. Compensador? Nossa. Não, tem de boca. Tem de boca não, corta a chama. Só usa o corta a chama. Onde é que é agora? Pega a Glass pra me ajudar a plantar lá em cima, mano. Vou tentar plantar na Clarabella. Ah, vou deixar essa skin na mãe do Electra primeiro. É. Deixa eu pegar. Amanhã eu quero ver tu falar isso ao vivo. Esse velho, eu não escuto mais teste, mano. Não adianta nenhum tanto teste. Tô com 2.000 de ping. Escutaram o que eu falei? Não. Eu escutei. Eu escutei. Que o maluco falou, né? Não, é que tipo. É que acontece no. É a Ash aí. E a Twitch, tá ligado? Só que meu teste tá com 2.000 de ping, daí eu falei. Me escutaram, tá ligado? Eles me escutaram. Os caras vão ficar lá embaixo. Cara, tá legal, pô. Humilde. Mas. Nós vamos contar lá. Bora lá, nós. Ai. Smokei o negócio é implantar agora, né? Ah, não, velho. Nossa, eu pulei! Foi o Glass, velho. O cara me cegou, velho. Ajuda aí, desce aqui. Eu pulei, mano. Desce, não tem como, o cara matou. Tem dois embaixo, velho. Caralho. Tinha dois embaixo, velho. Tem dois embaixo, eu acho. Vou matar ele. Vou pular e eu morro, velho. O último tá embaixo, depois desse novo aqui. Pula aí, meu Leque. Se eu pular, eu morro, velho. Não, vai. Não morre não. Pega o defuse e vai. Ah, mano. Corre, não faz vida não, velho. Esquerda direita. Eu pensei que o defuse tava comigo, mano. Tem um embaixo de você, velho. Tem uma ligação do teu lado, cuidado.
Banheiro ligação. Veste banheiro ligação, repito, banheiro ligação. Tá aqui. Boa, boa. Mano, eu não sei o que aconteceu, velho. O cara bangou. Por que tu pulou, Felipe? O cara bangou, eu apertei espaço sem querer, pulei, caí, o cara tá lá embaixo matando. Ah, é a bala, o cara vem caga, vai se foder. Ele quebrou ali pra marcar, mano. Sim, sim, pois é. Eu abro. Tá linda. Você acha que eu não tenho fone, mano? Não tenho fone. Bora, né? Negócio agora aí. Tá lá, mano. Recute, caralho. Eu tô 2-4, não. 2-5. Nem fodendo. 2-7, na 3. Ah, o quê? Quando eles compraram a conta que nem nós, velho. Como é que sabe? É aquele... Quê? Não vai ter aquela Don't Cry lá. Hein? Eu... Sim. O que? Ele tá... Tô... Oi? Ele... É o Bush lá do lado. Ah, pro é ah, deu conta nova pra é, todo mundo, é, velho. É caralho. É caralho. Quem é o outro que tá com bullet? Qual é o seu sapão? Não sei. Qual é o seu sapão, mano? Esse cara tá vindo pela barreira, velho. Tá bom, spawn. Achei bonito ali no primeiro round pra mim. Mas sabe quem é? É. Lagando, né? Fica todo mundo fora, mano. Isso aí, velho. Que susto, velho. Quem é? Cada baixo tem, Diego. É tu. Da cara e pega o drone, só. Só tira a cara e pega o drone. Felipe, marca que precisava. Fica em cima, pegou. Fica em cima, Felipe, você vai me deixar aqui, velho? Tem que abrir a treco, eu acho, mano. Vai, tio. Pelo menos vai pegar refrag, tá ligado? Se me evaporar, tu pega refrag, velho. Quieto. Marca a biblioteca. Marca pra minha esquerda, por favor. Marca a minha esquerda, por favor. Marca a biblioteca. Olha ali, marcando. É tu aqui, o. Ah, velho. Corredor lá, por favor. Tivesse. Aí eu não quero, por favor. Marcando. Aí eu não quero, não. Aí na. No da tua direita, pegou. Aí, ó. Não sei de onde é que caiu, na real. Atrás do Kakashi. Atrás de Kakashi. Na janela aí. Boa, derria. Era bullet mesmo, mano. Pegar o solo bullet. Connection lost. Caó solo bullet.
Disconnected. Continua aí, mano. Connected. Channel switched. Can we be friends? Can we be friends? Pouco aí. Hã? Can we be friends? Friends? Can we be friends? Can we? Oh, mano, pior que amanhã a gente fique quatro pra me ganhar dinheiro que eu quero comprar um bagulho. Aí, eu já falei que amanhã eu não vou poder. Só jogo o primeiro jogo, né? Tá, acho que eu vai lá na playlist pop 2017 chiclete do Top Spy e canta pra gente, canta. Sai de madrugada. Eu queria comprar aquele pacote morto-vivo da Ash. Ou da Nebana. Popload Gig traz Siguros para o Brasil. Tem, única apresentação da banda irlandesa em São Paulo. Siguros, dia 29 de novembro, no Espaço das Américas. Últimos ingressos à venda em ticketload.com. E aproveite para ir aquecendo com as playlists da Popload aqui no Spotify. SBT tá passando. Popload Gig. Tá baixando. Que? Stranger Things tá passando, ó. Tá passando Stranger Things na, mano, na SBT. Mano, tá uma merda, velho. Ó o funkzão. Sente quem pensa que está frio. Perfeito por nós, vamos lá, fazer o teste. Eu queria ser melhor no Rainbow Six, né? Tipo assim... É, eu queria ser bom. Quando eu te der um beijo, vou passar toda a minha habilidade pra você. Meu Deus. Eu quero até dois, então. Dá pra... Oi? Quero até dois, então. Tá garantido. Vai até quanto você quiser. Nossa. Dá uma dica aí pra ser bom, vai. Treina. Não vou eu que... Não. Não, não foi pra... Delayzaço, hein, pouco. Tá. Ele tá meu teste, velho. Desde meio de ping. Isso aqui é outro. Olha ele, sim, velho. Aí no sapão aqui, tá no sapão, cai no sapão. Que me varou, velho. Não, não, mano. Cara... Pode de evaporado, cara. Os caras estão onde, né? Parando. E, dá um beijo aí, velho. Dá um beijo aí, também quer, vem. Ai, que... Pera aí, tem que fazer na porta. Essa aqui, né? Vem cá. Onde você tá indo? Vai, vamos se travar na porta. Pera aí, rapaz, pera aí.
Ah, safado! Onde é que tava? Subiu no teto. Tá no teto, mano. Ah, uma coisa. Mano, tem muito bom, PKO. Olha no PS. Tá ao vivo, tá ligado? Você é banido da Twitch. Ah, até ruim, tá bom, eu não quero mais não. Para aí, mano. Deus. Como é que é, velho? Eu não entendi o que você tá mandando. Sem zero, eu não entendi o que você falou realmente. Não, tá bom. Eu não entendi o que ele falou. O que ele falou, velho? Vai ser embaixo agora, velho. Então ele é um filme muito maneiro, guys. Isso é maneiro que ele sabe. Um filme. Mano, eu quero ver Guardiões da Galáxia 2. Eu baixei até pra ver como é que é drag. Guardiões da Galáxia 2, cara. Quer ver? Que? Fala português. Tá lagando. Tá lagando. Escreve aí o nome do filme. Fala aí, galera, beleza? Que eu tô falando aqui é o Logan 3, trazendo mais uma vez. Fala aquele macho. É igualzinho o fone. Tá fazendo só pro cara. Eu, mano, é igualzinho. Não, eu tô gastando. Não tem essa não, cara. O cara é muito desumilde, só não tem dinheiro pra comprar um HyperX Cloud 2. Quem dera, mano. É um astro velho aqui. Ah, um astro, cara. É um astro, né, cara? Um astro. 5 mil reais. Eu tenho um nave velho. Eu tenho que vender meu rim pra comprar um astro. Ganhei esse astro. Ganhou, sim, ganhou. Do teu pai. Não queria? Não, pior que não. Família. Pera. Te deu só o fone mesmo? Só. Ele trouxe dos Estados Unidos pra mim. Tá dele, tá ligado? Usado. Connection lost. Teus amigos vão pros Estados Unidos, meus vão pra lugar nenhum. Que não tem dinheiro pra sair de casa. Teus amigos vão pros Estados Unidos, meus vão pra Diadema. Tô jogando igual um bot. Quebra aqui, ó. Connection lost. Ei, filha da puta, entra nesse buraco aí. Ah, mano, que filha da puta, velho. Ah, tu morreu. Não ia dar uma marcando porta, não, velho. Achei que tinha marcado porta. Por que eu tô botando porra no cara, velho? Isso é horrível. Ah, não! Aprenda a ser ruim. Safada. Fidando e dando dicas. Acho que eu vou botar aqui. Fidando e dando dicas. Vamos, Kaká. Balinha. Ligação, ligação, entrou na salinha. Saiu. Fidando e dando. Meio não. Morreu. Ai. Da primária, velho. Meu Deus, velho. A parte vai ter AIDS, coitado. Só quero jogar com o nome aqui. Full direita, full direita, avisa o cara. Lá no fundo, full direita. Salinha e na direita. Meu Deus, mano, tu é muito bom. Mas esse cara é... Olha. Como esses caras tão ruim ganham essas porra dessas plays, velho? Olha essa jogabilidade, mano. Eu não me conformo com isso, velho. Connected. Insufficient. Os caras tão dormindo tudo, velho. Você acha que o maluco vai jogar sério? Vamos um teste pra esse cara que a minha conexão tá normal. Vamos. De foda. Sound muted. Sound resumed. De volta.
tá com as câmeras. User entered your channel. User joined your channel. Fazer o spawnzinho lá de cima, matar dois. Mata três, velho. Deita três. Três. Deu confio em três. Tentar. Tentar. O Pacheco é muito. Nossa, mano. Tô pegando ódio do Pacheco. User joined your channel. Aí, ó, não quebra a janela de cima, não. User joined your channel. Que ideia, fala pra mim. Eu ia tacar a câmera lá, mano. Mas sei lá. Vai lá, faz humildade. Eu sou humilde, cara. Eu sou cuzão, então, tipo, me assumi, tá ligado? Meu pato é no drone. Acho que na live vai ter que ser que nem a Tentar antigamente. Aprendendo novo método drop. Que não sei jogar drop. Errou. Bem. Primeiro. Ih, olha lá. Da mãe, filha da puta. Levei um! Dá vida, Doc, dá vida, Doc. Na tua esquerda, Doc, na tua esquerda, no coqueiro. Voltou, não, voltou, tô fazendo rápido. Ó. Dá vida, Doc, dá vida, Doc. Onde é que tá, pegou? Tem um Doc. Cadê o Doc? Cadê esses merda, meu irmão? Acho que eles vão entrar. Cadê o... Tem um vindo por aqui. Tem um vindo. Pula, Ragnar. Porra, né? Não é. Meu Deus. Nossa! Meu Deus. Tu viu a vesgada do maluco, velho? Eu vi, velho. Nossa, certo dele. Certo dele que ia acabar a bala, mas senão matar. Olha a câmera ali, velho. Olha a câmera bem rápido. É, ele tá muito carregado aí embaixo. Olha, olha a câmera da garagem. Olha a câmera da garagem. Tá aí, vai, vai. Pula. Tá botando o creme, velho. Boa. Tem um outro lado, ó. Cuidado que ele vai estar aí na escada aí. Tá passando, velho. Que Deus. Não tá. Repeat. É, beleza, tá falando em português, tá falando em inglês. Ninguém precisa saber, né? Verdade. Chacal. Ó, moral. Ah, like triple. Oh, like triple, vou imitar, né? Eu, Ragnar, vou te aceitar. Ragnar quer ser o seu amigo, velho. Nossa. Ragnar quer ser bem seu triste, amigo. Cara. Ah, eu não quero ser meu amigo, quer ser triste. Ragnar, por que tu mandou só o Sargentário Boy ali? Eu tô bem triste, mano. Ela tá embaixo, velho, meu Deus. Ô, Ragnar, por que tu convidou o amigo Sargentário Boy ali, assim, velho? Ragnar, fala pudim de arroz que é com sua voz muito gostosa, né? Obrigado. Ignorante. O cara não vai nem fazer um nhanhã. Não, ô louco! Que já Deus! Já vai, mano!
TK, beleza. Foi mal. Vai se fuder. Foi mal. Não, tem que ser mal. Morreu? O cara caiu. O Jäger caiu? Caiu. Não, caiu não. Sei lá onde ele tá. Bomba aí. Aí, mano. Meu Deus, o cara tá embaixo daquela parte, mano. Eu pinei tudo. Não, esse quase caiu no meu pé, vai. Aqui, vai se fuder, mano. Do meu TK, velho. Só pra eu morrer. Ah. Se eu ficar vivo, eu perdi vida, mano. Esse é o porém. É, que eu mato, né? Caralho, de pouco. Coitado, velho. Matou um inicial de ar. Eu mato, né, meu? Matou todos nesse. Ah. Ah, porque eu mato, né, meu? Eu sou bom, né, meu? Não, engraçado, doente. Ah, porque eu mato, né, meu? Eu mato, meu. Tô vendo. Ué, eu sou muito bom, eu mato, meu. Tá, dá uns tiros. Ô, dá uns tiros, mano, dá uns tiros, meu. Confia, PK. O cara vai puxar em ti. Dá uns tiros aí na janela aí embaixo. É nossa, PK, ó. Flip, velho. Ah, o cara te matou. Só o Lip consegue fazer essa proeza. É, zagueirão, sai, sai, sai. Não consegue. É o Lip, zagueirão. Sai, zagueirão. Mas ele só faz sem janela, oh, janela no chão. Ele derrubou. Dois, velho. Vai. Muito bom. Oh, oh. Só vai confiando. Não deu treino. Bela, bem. Bem, Bela. Que bem, pô. Nossa. Aí, pegou. Nossa. Bombe. Easy. Aí, baby. Aí, velho. Caralho, sem gás. O Light pegou um neném, velho. Quê? Tá com delay, Light? Tu falou 3 horas depois. Falei o quê? Tu falou que o cara tava no bombe. 3 horas depois, tu falou. Eu? Sim. É o Mick. Tá bom, que delay. Mas... Ah, PK vai sair, hein? Eu falei bem, né? Vou jogar arma inteira. Pô, continue aí. Mas o melhor de nós saiu, velho. User disconnected from your channel. Adios, malafatios. Eu também, PK seu, eu vou sair. Vou tornar uma parte aqui dos meus... minhas atividades. Olha minha live enquanto isso. Eu não. Eu sei, precisamente. Eu não tenho nenhum bar na live. Ah, eu já tenho essa skin, beleza. Beleza, Gui.
Oi, gente, aqui é Rafa Brits e ó, se preparem porque tem novidade pras lisas, hein? É o meu liso da Sala Online, essa marca aqui é um arraso, viu? Ó, são 9 linhas maravilhosas desenvolvidas especialmente para cada tipo de cabelo liso. Ficou curiosa? Então, ó, entra aí no site www.salonline.com.br. Noite. Oi. Vai jogar amanhã, né? Hã? Vai jogar amanhã, né? Eu jogando? Não. Não vai jogar amanhã. Quem? Ah, não, tô louco. Peraí que falta o remédio aqui. Falta mesmo. Tô falando, você tem Alzheimer, velho. Vai no médico, procura aí o especialista. Léo Santana, Léo Santana e Kevin. Você acredita, Kevin? Essa é Kevin. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que deu poder. Você aqui, velho, fala. Falou, tá bem. É. Ou não, né? Falou. User disconnected from your channel. É, exato, todo mundo me deixou e. Geral saiu. E o filho é pra jogar sozinho. Bora. O negócio aqui é pra errar, né? Ele deve que eu fique dando dicas, né? Como é que vai ser assim, ó? Eu sou um filho, né? Então para de fidar, que eu vou ter que fazer. Dronar, né? É um saco, eu odeio. User in your channel, time down. Mata tudo, mata tudo. Errou, beleza. Errou de novo. Deixa quieto. Aí ó, matei um. Caguei, matei. Foda-se. Acho que o outro lado foi ele. Meu Deus, que engraçado, muito bom. Ô Gui, me ensina a jogar assim. Foi cagado, mano. Foi cagado. O zoeirinho, guys. Ele é um zoeirinho. Vou dar mais uma dica aqui que eu vou dar pra vocês. Se quiser parar de fidar, joga um operador suporte. Full suporte, tá ligado? Bem suavão. Assim eu vou botar, deixa eu ver. Essa amarelinha aqui. Show de bola, vambora. Aproveitou os funkzão louco, né? Vai ficar no pique, tá ligado? Aquela vibe. Muito louca. Choca aí, bud. Né? Tem que trollar, galera. Você é fita que nem eu. Você tem que trollar pra se divertir, né? Você não vai matar ninguém, então você vai trollar, beleza? Se quiser mais uma dica, trolla, não tem jeito que se diverte e matar o trollar.
É, tem mais uma aqui que tá aqui, velho. Sai, velho. Nossa, errei. Ficando igual a minha cara, né? Puta que pariu. Todos, faz uma aqui. Tem Jagger. Tem Jagger. Onde que tá o cara lá, velho? Não dá de picar esse filho da puta. Olha esses dois doentes. Aí tá dronando que sabe. Cara, eu tive o mata aí, velho. Cara, eu tô com sono, minha sala aí, pode estar me quesito de sono, quero fazer aqui. Desculpa pro filho, tá ligado? Essa é uma boa pro filho. Pá, tô com sono. Beleza. Mas ela vai colar, né? Foda-se. Beleza, quero jogar primeiro na puta que pariu. Olha o Jagger, velho. Olha esse Jagger. Ah, bom, tô dentro do mapa. Tô na Disney. Durante o choque, ô bandit. O Twitch tá na janela, parece que tá na tua direita. Já foi quebrado, já. Agora na direita aí. Vamos pra esquerda. Tá na direita ainda, os dois na direita. To in the window, guys. To... Tá indo pra janela do banheiro, Twitch. Twitch indo pro banheiro. Tá quebrando aí. Janela droga ninguém. Janela droga, Twitch. Dois janela droga, dois janela droga. Vai entrar os dois drogas. Libana vai entrar. Dois entrou. Mais um, mais um. Entrou o Twitch. Nem renda. Ah, muito bem. Me ensina a ser bom, Jimmy. Me ensina a ser bom. Agora. Sledão depois. Depois, de novo. Você carrega ali. Tá. Ponta a bomba, galera. Pula aqui. Fica na mata, fica só espalhar a bomba, tá? Né? Manter os pontinhos para. CMVP. Se você tá pra CMVP, dá pra gente se matar ninguém, mano. Só nós assiste, porra, pra gente. Não. Bandit. Tá me trolando, né? Pega aí. Meu amigo. O cara tá jogando, sabe? O cara vai jogar assim e mata ele. Ah, meu.
caixa, perdão. Onde é que tava o bicho? Lá no meu corpo, onde eu morri. Pegou? Peguei. E é que te salvou, hein, Gu? Acho que em cima tem um. Mais um aí, eu acho. Bate atrás, viu? Ah, pelo amor de Deus. Meu time é evaporado, sei. Fica vindo. Triste realidade. Nossa, aqui é o... Caí. Cuidado ao sapão aí, o Gus. Meu pai. Pai, meu Deus do céu. Que foi isso? Meu pai do céu. Me deu uma dona aqui, caiu. Aí onde, velho? Tá louco? Ah, não, aqui ó. Foi isso, o Gus.
Eu sabia que dava. Foi mal, tentei. Claro. Deve dar o cara e morri, né? O Guts tá muito bom. É um sapão ainda lá com o Guts. Escada, escada vermelha aí, o Guts. Dois escadas, marcado. Dois marcados. Pegou Ash. Eu dropo o home. Aí, tá no banheiro. Direita, no banheiro, sua direita, o Gus. A esquerda, tá. Que isso, Gui? Que telinha, Gui. É dois então, mano. Joguei bem pouco nesse mapa. Ali, ó. Eu falei que eu fiquei em primeiro, só que eu vou dar. Eu dei a onde é que tava? É onde, guys? Acho que é o mesmo que o nosso em cima. Sim, é o mesmo que o nosso. Alguém consegue abrir o sapão ali? Eu tô sem breach, mano. Tinha uma ela aí embaixo aí, Ribado. Abre ali pra nós, Led, o sapão aqui em cima. Tá indo. Se ele estiver fora ainda. Só mostrar aí que eu abro. Tu viu? Ok. Não. Ah, velho. Lá atrás. Tá na direita aí, velho. Fica marcando aí, velho. Bang. Nossa, tá bom. Tá miado, velho. 3x2, né? 5x2. 3. Vai, gente. Ah, esse cara não é. Faz
Valeu, valeu. Nossa, esse cara que derreu. Mentira. Jogar de que, velho? Oi. Tô ligado que tu gosta disso aqui, velho. Faz ligação, né? Meio aí. Gosto mesmo. Sabia. Opa. Não. Passa aqui na gente. Fez mal. Aqui, ó. Faz ligação ali, ó. Faz ligação ali, ó. Em primeiro, fidando e dando dica. É assim que você faz. Nossa. Areia. Lá, Val. Fortão, caralho. Guys. Vou te chamar, Guto. Um beijo pra vocês. Obrigado a todo mundo que assistiu a live, todo mundo que ficou aí. Eu vou procurar alguém para dar roast. Ok. Vou dar roast a alguém. Direcionar aí. Ver quem está em live. Não conheço ninguém, né? Foda-se, vou dar roxo aqui. Valeu. A mina lá se matou, o outro cara tá na presa. Qual foi? Uma Jocelyn Flowers. A música é Jocelyna Flower. Olha pelo host aí, Felipe. Putz. A mina, ela namorava com um cara, né? Só que esse cara foi preso.